Agora você vai se emocionar com a história que vem a seguir. Uma fotógrafa que faz ensaios com crianças que têm doenças raras. Acompanhe. Aqui o sentimento funciona como filtro em cada imagem registrada. O foco? Modelos especiais com histórias de luta e superação para contar a cada clique. Eu procuro atualmente condições raras, seja síndromes, doenças, seja o que for, porque eu gosto de contar histórias diferentes, histórias que nem todo mundo conhece, sabe, de doenças que nem todo mundo conhece. Para Micaela, a paixão pela fotografia vai muito além da profissão, virou projeto de vida. Quando as pessoas elas veem uma foto bonita, na verdade aquela foto está carregada de sentimento, só que é algo que é inconsciente. Então a pessoa ela pensa, não, essa foto tem muita edição, ou ficou bonito por causa de algum outro motivo, quando na verdade eu fiz todo um planejamento para transmitir sentimento na foto. Hoje é dia de mais uma sessão de fotos. Life is good. Lindo, simpático, modelo especial e um guerreirinho, né, João? Eu sei que você é um guerreirinho. Ele tem 5 anos. E há pelo menos 3 anos ele passou por um tumor cerebral, enfrentou quimioterapia, radioterapia, cirurgia. Nesse meio tempo, teve um AVC, teve parte do corpo paralisado. Depois disso, de toda essa batalha, uma reincidiva em setembro do ano passado. O câncer voltou na coluna. Em Porto Alegre, cidade de origem desse modelo especial, os médicos dizem que o tratamento agora é só paliativo. A mãe veio com ele aqui para Curitiba para tentar uma outra avaliação. E a nossa torcida agora é o foco principal de toda essa história. Que esse pequeno guerreiro, esse modelinho especial, consiga vencer mais essa batalha. O João é isso, ele é especial. Não entende, mas ele compreende as limitações hoje, nada reclama, nada. Ele é uma lição. Eu comecei a chorar. Ele é uma lição de vida muito grande para as pessoas se espelhar e ter ele como exemplo. Exemplo de superação, porque ele é isso. Sabe, ele já passou por muita coisa, mas ele nunca se abateu. Ele nunca. E foi em meio a tantas lutas que Daniele conheceu o projeto da fotógrafa. E lá de Porto Alegre a gente vinha conversando com ela, dizendo que a gente vinha, né, nessa avaliação aqui no Pequeno Príncipe. E a gente marcou de lá mesmo as fotos com ela, que ela sempre foi bem solícita com nós. E eu sempre admirei, assim, eu nunca tinha visto, na verdade, esse projeto tão lindo, né, voltado para eles. Porque a Mica mostra através das fotos a essência, né, a essência da criança. E como ela tá, como ela é. Lindo, simpático, fotogênico. Micaela nem precisou fazer muito esforço nessa sessão de fotos. Já vi uma pontinha e tá lindo, né? Tá lindo. O projeto Fotografia do Bem está nas redes sociais. As pessoas podem acompanhar nas minhas redes sociais. Então, no Facebook é Mica Fotografia, Mica com YK. E no Instagram é Micaela Carboneira, também com YK2Ls. É só... E ali tem toda... Você conta também, relata a história? Sim, não são só fotos, né? Elas vêm acompanhadas de histórias em texto, que são os relatos das mães. Então, as mães me mandam as histórias, eu passo em texto e elas vêm junto com as fotos. Ah, João, você é um modelo mirim que encanta. E ainda canta também. Estrelinha, quero ver você brilhar. Eu senti lá, estrelas de cordão. E o que a gente deseja mesmo é que a estrela desse guerreirinho volte mesmo a brilhar. Eu tenho muita confiança. Hoje a gente sabe que o câncer não tem cura, né? Mas eu acredito muito na cura que não vem dos médicos, que vem de Deus.